O que vai ser, amo? Você vai realizar três desejos meus, é isso? É quase. É, tem algumas condições, algumas limitações. Quais? A número um, eu não posso matar ninguém. Não, peça. A número dois, Eu não posso fazer uma pessoa se apaixonar por outra pessoa. Ah, seu namorador. e a número três, eu não posso ressuscitar pessoas mortas. Não é um quadro bonito. Eu não posso lhe fazer. Fora isso, o que quiser.